Fala aí, galera. Entro é bom? Aqui quem vos fala é Gabriel Foligno. E vamos para mais um vídeo desse canal. Seguindo aqui com a vida de Birubiru. Uh, no último vídeo vocês viram que a gente deu uma melhorada na nossa asa. Porém, eu acabei esquecendo naquele vídeo que eu poderia continuar melhorando ela, ok? E, e agora a gente vai estar fazendo isso, tá? Então vamos fazer assim. Vamos botar aqui para cá. Vamos clicar na nossa fada aqui. Vamos abrir loja. Aqui no Consume a é Ponte a gente tem a quantidadezinha aqui. Vamos lá, pegar pegar 500 por enquanto. Vamos lá, vamos usar os ups. Vai que a gente chega na última. Olha, não foi. 500 é pouco, é melhor pegar mil. Pão, um, pão e pão. Pronto, mil. Vamos com mil agora. Ó, foi uma, dois. 3, olha e agora acabou, pegar mais 250 né, torcer para ir com 10 cliques, vamos lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tem mais algum clique não, não foi com 10 cliques, vamos lá, vamos lá com mais 10 cliques então, Vamos rapidinho que de outro jeito não foi. Não foi. Então vamos agora com 75. Eu acho que tá para sair, eu não vou ficar gastando tanto ponto não. Não foi. Mais 75. Foi. Pronto. E com isso a gente pega aqui a última, a gente não precisa mais usar, adivinha, vamos fechar aqui. Estou com uma pequena quantidade aqui de Pena da Promessa E vamos ver se a gente consegue agora Vamos lá Eu acho que essa quantidade aqui é bem pouca Mas vamos lá A gente já começa a pegar umas asas mais bonitinhas Olha Tomara que a gente não pare na verde Que a verde é feia pra caramba Vai, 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 vai. Opa, foi Sai da verde, please Não para na verde não Opa, foi mais um pouco. Vai, meu filho. Força, avante. Opa, tá indo, ó. Vamos pegar a azulzinha, que a azulzinha pra... ela é muito bonita. Pegamos a azul. Olha. Opa. Tá indo. Opa. Pra gente chegar na rosa? Hum. Opa, pegar uma rosa cabo agora a gente vai lá de novo na loja e vamos comprar aqui 250 mais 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 e vai e vai e vai tá bom assim por enquanto tá. fechar aqui para gente quando tem, tem a quantidade de maneira ali vamos lá meu filho vai para mais 15 a roxinha, a rosinha, a rosinha, é maneira, rapaz. Ó, vamos entrar na amarela. Vai amarela, vai amarela. Opa, pegou uma amarela. Estamos na 13, vai 14, vai 14, vai 14, vai 14. Foi 14. Agora estamos na última. Estamos na última. Vamos lá, então, de novo. Meu processo: 250. Não foi mais 250. Foi. Dá para pegar mais 250? Não, não dá. A gente vai fazer o cálculo aqui e torcer para ser o suficiente. Que a gente está na última. 17.585 dividido por 150. Igual a 117. 117. Vai, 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 por favor. Vai, vai. Foi. Foi, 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 foi. foi. Deixa eu equipar aqui para vocês verem como é que é. Olha. Douradinha. Ó. É o douradinho, é. Douradinho. Agora sobrou algumas aqui vinculadas. Que vão ser guardadas de, de lembrança. E agora, não menos importante, vamos aqui para penas da tormenta. E vamos lá então, né? Vamos lá. Pronto, pegamos apenas uma equipar para ver como o nosso personagem fica. Olha que bonitinho. Olha que bonitinho que a gente tá. Opa, vai achando. Vamos aqui tentar pegar dois. Isso aqui já é complicado mesmo. Vai pra dois, vai para dois. Não foi pra dois, mas não tem problema. A gente conseguiu fazer um up maravilhoso na asa. Nossa asa agora tá bonitona. Bonitona mesmo. Olha isso. Ó, olha como a gente tá bonitão. Bonitão, bonitão. Vamos ver agora quanto, quanto de ataque nós temos. Nós pegamos 10kk de ataque por 9.2 barra nós, 9.1 de, é, de defesa física e defesa mágica. Estamos com 58kk de HP. Hum, deixa eu ver o que mais temos aqui de importante. Deixa eu ver o que ela dá aqui também. Temos 322 de sorte, 3.800 de dita na cidade. Então a gente está mech, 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 mech com a novinha, mech, mech, mech. Estamos mech, garotada. Agora que a gente tá Mac, vamos ficar um pouco mais Mac. O que vocês acham? Bom, vamos lá aqui. Deixa eu ver aqui o que, que eu posso fazer. Aqui, vai, passa, passa. Aqui, deixa eu ver. Tá. O que, que eu vou fazer aqui agora para a gente ficar mais Mac? Eu estou com a quantidade de caixa aqui ainda. Maneira, sacou? Maneira. Eu preciso de outra, outra arma dobrada. Ou eu preciso de outra arma do dobrada. Uh, Para mim pegar arma brado eu fico fazendo DG, que eu não vou fazer, mas se vocês quiserem fazer, há uma opção. Olha, o Tyron também pegou a e Raymond. Boa, Tyra! Tá, então a gente vai gastar um pouco de cash aqui no Tesouro. Por quê? Porque eu, particularmente, eu gosto muito do tesouro, porque ele vai me dar coisas que eu ainda utilizo, como é, atualização de pixel, elástica é, de alma, que é muito importante, alma unida profunda. É, pérola da sabedoria que eu preciso muito para deixar pra gente tá upando aqui o nosso Tenets, OK? Então, tem algumas coisas aqui que eu ainda uso, incluindo que eu ainda preciso de algumas gemas, cadê? De velocidade de encantamento? Acho que é isso, de velocidade de encantamento. Então, a gente vai estar tá tentando pegar aqui, OK? Então, vamos lá. Nos de... Me deseje sorte. Vou estar tá gastando um pouquinho de cash, vamos lá. Um clique para garage divino. É, nem tanto, mas Segundo um clique, lasca da alma. Legal. Cápsula do tempo é uma bosta. unida é muito bom. Pérola da sabedoria, moleque. Pérola da sabedoria. Viu como que. Nossa, vamos lá. Uh, este poder de Deus, que é o último. Uh, mais pérola da sabedoria, moleque. Mais pérola da sabedoria. Deixa eu ver. A Pixel Superior, boa. Um Jeep Game Soul. Não é tão ruim. Uh, gema brutal de velocidade. A gente não quer, a gente quer a de brutal controle para garagem Divino isso aqui é bom, é útil, muito útil, muito útil. Uh, a do tempo, né? Que bosta, caixa de batalha gama. A gente não precisa mais. O outro jeep game Soul chave gama 2, a gente pode estar tá até vendendo, fazer um dinheirinho pixel superior boa. Outro Espectro Poder de Deus. Fenda Dimensional. É, Cristal de Refinamento de Fragarach. Em algum momento eu ia ter que comprar mesmo. Foi bom até ganhar. Já é um Brutal de Controle. Boa. Quatro. Faltam só seis. Tocha. Opa, mais que Super Cristal. Nossa, mano. A gente tá com um pouco de sorte, hein. E... Já é um Brutal de Controle. Boa. Faltam só mais quatro. Opa, mais Alma Profunda Unida. Cristal de refinamento, caixa de batalha, mais super cristal de raro de encantamento. Deixa eu ver quanto que eu tenho aqui, ainda tá. Posso usar ainda tocha, um card cache a gente já pode até usar, <laughs> Jeep, pedra do Rival Cry a gente já tem, chave gama, tocha, pena da tormenta, Alma unida Quando chegar a 300k a gente para Jeep Pera da sabedoria Mais 30 Jambutal de controle Boa, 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 boa Faltam um só Cadê? Faltam só duas Mais pera da sabedoria Caixa gama Mais super cristal raro de encantamento Pacotão da sorte, moleque Jeep. Opa, que susto! Mais cristal raro de encantamento. Brutal de controle. Chegamos mais 10 que a gente precisa. Vamos lá, tem mais uns cliques ainda. Espacotão da sorte. Cristal Fragarashi. Pedra de Para garache. Mais um card cash. Vamos usar. Hum. Pé do Revolcroy. Cápsula do Tempo. Pena da Tormenta. Mais um Card de Cash. Mais os três últimos cliques. Pra Graxa Divino. Gema Brutal e. Fenda Dimensional. Bom, e com isso a gente gasta um cash maneiro aqui. Acho que eu nunca gastei tanto assim gravando. E vamos dar uma melhorada aqui com o que a gente pegou. A gente pegou mais o quê? Cadê? Pacotão da sorte. Vamos abrir tudo, né? Que custa? São só 40. Vamos lá. Vai, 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 Pum. Foi. Vamos ver aqui. Temos bastante. Pera da sabedoria. Vamos usar também. Para a gente dar um up maneiro. Esse vídeo aqui vai ficar longo, hein? Para quem gosta de vídeo longo, esse aqui vai ser supimpo, hein? Ó, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, clicar, clica, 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 clica. botar aqui no F, depois eu mudo de novo, só para ir mais rápido. Isso. Pronto, deixa eu esconder esse povo aqui que tá me dando leve Vamos aqui nos tenets. O dedo de Deus já tá acionado, né? Vamos só ligar ele e vamos ver como é que vai. Pronto. Acho que se eu não me engano, esse aqui é o último. Acho que posso. Não tenho certeza. Acho que o ancestral é o último. Será que a gente vai ter o suficiente para deixar esse aqui no máximo? dan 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 Vamos lá. O pano, o pano, o pano, o pano, o pano. Ó, só mais três bolinhas. Duas bolinhas. Uma bolinha. Será que é o último? Será que é o último? Não é o último. Pegadinha do, do malandro. A último. Será que esse agora é o último? Será? A gente deu um up maroto. Deixa eu fechar aqui. No Tenets. Vamos ver o que mais temos aqui. Olha, ganhamos 2 mil lascas da alma. Aí sim. Deixa eu ver o que mais temos aqui. Temos uma porrada de cristal do dragão. tem uma porrada de pena agora. Olha, temos aqui coisitas para o alma do dragão. Será que a gente vai para Fênix? Será, Pikachu? Será? Vamos lá. Vamos ligar aqui o, o dedo de Deus pra ir mais rápido. Agora tá faltando pra gente só pegar a última fase de pixel superior, rapaz. Vai achando que nós tá de Bobs. Não estamos de Bobs, não, rapaz Vai, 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 vai. Olha, pegamos a Fênix, olha que bonitinha Hum, rapazão, tamo ficando fortinho, hein? Tamo ficando fortinho, hein? Vai achando que nós tá de Bobs. Não de Bob's, não. Bob's. Vamos lá, gente. Vamos lá. Será que pega nível 2? Hum, seria legal, mas estou achando que não, hein? Enquanto isso, que tá o pano, vamos acender aquele cigarrinho. Crianças, não fumem. Faz muito mal para a saúde, tá? Não fumem. Vamos lá. O pano cantando, clicando. Vai, dedo de Deus. Já gente vai pegar 2, rapaz. Hum, vai achando que nós está de Bob's. Não está de Bob's, não, rapaz. Pegamos nível 2 da Fênix. Fênix, por acaso é uma, uma das almas alma draconianas que eu mais gosto, tá? Porém, acaba dando um pouco lag também porque ela é bem grandona, entendeu? Ela fica nos seguindo o tempo todo e não tem como esconder ela. Mas ela tem a sua beleza. Terminamos aqui. Hum, deixa eu ver o que mais temos aqui para evoluir. Deixa eu ver aqui. Olha quanta almonida, meu irmão. Ah, vamos aqui mais um pouco de pena da tormenta. Quem sabe a gente pega dois. Pegamos a dois, logo de cara. Oh rapa. Agora sim. Pronto, tá aqui bonitão. Vamos fechar isso aqui. Vamos minimizar isso aqui. Não, vamos minimizar não. Vamos pra almonida. Almonida. Vamos nossa manopla. Vou para manopla. Eu vou. Eu vou tentar nessa. Eu vou entrar. Vai Manopla. Deixa eu fechar isso aqui. Eita, caramba. quer sair não? Tá agarrada? Tá cá, rapaz. Sei que foi um, um, um problemão, um pano está E eu não posso, eu não posso dar Deixa eu entrar na, na Netflix que a gente fala sobre isso. Vamos agora aqui agora sim, a moeda Vamos clicar. Vamos perder um dinheiro também, né? que aqui vai um dinheiro são 10 Gs por clique. Vamos lá Rumo aos 10 sóis. E tá indo. Enquanto isso, a gente troca uma ideia. Pessoal, olha só, a gente está quase chegando a 400 inscritos. Provavelmente esse vídeo aqui, espero eu, que até quando esse vídeo sair já tenha pego os 400 inscritos. Mas fiquem ligados que a qualquer momento, assim que chegar, eu já começo a anunciar o sorteio de 500 inscritos e eu tenho certeza que vocês vão se apaixonar pelo que eu vou sortear. Hum, vão ficar curiosinhos, vão ficar curiosinhos. Deixa a gente chegar a 400 inscritos que vocês vão saber qual vai ser o próximo prêmio, assim que a gente bater desculpa, 500 inscritos, OK? Mas chegando a 400 inscritos, a gente vai estar sorteando 1000 D na junção do S1. S1 sorteio de 1000 D. Então, se você assiste meu canal, já se inscreveu, fique atento aí que a gente chegar na 400 inscritos, a gente vai estar sorteando 1000 D. Quem será que vai ser o ganhador? Quem será que vai ser o sortudo de ganhar mil D. Mano, mil D dá para comprar muita coisa, cara. Ó, lá no S1, essa semana eu tava olhando lá, ah, acabou, não foi o suficiente. Eu tava olhando lá, o, a, o Cristal do Dragão tá 2G, imagine quanto vocês vão poder comprar. Tem noção disso? Bom, vamos pão mais um pouco aqui. Olha, sem a Manopla, a gente perde 4kk. Olha isso. 4kk que a gente perde sem a manopla, você é louco. E com isso aqui a gente. Conclui aqui com 9,3 barra 9,3 kk de defesa física e mágica, 59 kk de HP e 10 kk de ataque. Ok? Estamos começando a ficar fortinhos, fortinhos. Ok? Então vamos lá, vamos lá. E com isso acho que a gente fecha. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui para upar. Hum. Vamos ver aqui. Pegamos algumas tochas. E alguém quiser vir jogar comigo no S99, manda PM e fala assim: ó, eu vim. Por causa do vídeo da asa. E aí a gente vai estar estourando essas tochas. Tá ok? Hum, deixa eu ver que o que é mais que temos. Acho que é só isso mesmo. Bom, gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueçam de se inscrever no canal. Não se esqueçam de dar aquele like e compartilhar lá nas redes sociais. Valeu, galerinha. Partiu. Fui.